2018, meu irmão, é sem dúvida nenhuma grande interrogação para a gente, dada a situação que a gente está envolvido, mas o cristão não se desespera, sempre espera. Tem a grande esperança de que nós possamos, de verdade, como igreja, sermos profetas e anunciadores da esperança para o nosso povo.